amigos, minhas amigas aí do YouTube. Se você não sabe disso aqui ainda, é um momento ótimo de você aprender de uma vez por todas algum segredinho aí que eu descobri sobre essa planta aqui e já vou falar o nome dela. Para vocês que descobriram, parabéns. Para vocês que não descobriram ainda, vocês vão descobrir o que eu faço com ela para ela ficar tão linda deste jeito aí, ó, que você tá vendo. Então, pessoal, eu quero mostrar para vocês aqui, ó, uma grande fonte de potássio orgânico. Gente, de mês em mês, não custa nada a gente fazer isso, ó. Isso aqui, ó, enche de micros e macros nutrientes. Isso aqui, ó, os bichinhos que tem na terra, gongolo, minhoca, tudo vem comer e fazendo depositar mais adubo orgânico na sua planta. Edson, vai ficar só nisso? Não vai ficar. Deixa que eu vou te dar outro segredinho aqui, ó. Muito bom demais, ó. Vou te dar outro segredinho. Use aí um tanto desse aqui, ó, um copo desse de água filtrada, e nós vamos lá agora para turbinar essa planta de uma vez por todas, porque essa planta não dava frutos de jeito nenhum. Mas calme aí que agora mesmo eu vou te mostrar ela. Isso aqui que eu tô colocando, pessoal, é pó de casca de ovo. Você coloca o pó de casca de ovo uma vez por mês, não te custa nada, e você vai manter a sua frutífera aí, ó, muito linda, igual essa aqui, ó. Este aqui, ó, é o pó de osso, é o fósforo, tá? Então eu coloquei no copo o fósforo e o potássio. Agora é muito fácil, é só mexer ele, pessoal. Olha aqui, ó, uma vez por mês que você fazer isso, você vai ver que essa planta aqui não chegou no limite dela ainda, ela vai frutificar mais, e você vai ver como essa planta vai ficar legal aí, ó. Eu acredito que a minha, este ano, ela fica bem melhor, que eu vou mostrar para vocês que ela vai ficar realmente. Agora, vamos só fazer isso aqui, ó. Só derramar no pé dela. Aqui eu tenho o pó de casca de ovo e o pó de osso calcinado. Aqui, então, eu enjeitei aqui uma grande fonte de potássio, que isso aqui é a banana triturada, a casca de banana triturada. Eu coloquei aqui uma grande fonte de cálcio, tá? As folhinhas dela caem e fica aqui também como matéria orgânica. Eu coloquei uma grande fonte de cálcio aqui, que é para fortalecer o tronquinho da planta. E coloquei aqui também uma grande fonte de fósforo. O fósforo é o nutriente principal, o fósforo e o potássio é o nutriente principal para manter essa planta dando fruto. Agora eu vou te dar o segredo dela também, além da adubação. Edson, tem mais segredo? Por que que essa planta ficou assim? Tem mais segredo e eu te explico agora. Preste bem atenção, pessoal. Essa aqui, ó, você pode pesquisar no Google aí, que essa fruta é a fruta milagrosa, ou muitos chamam aí de fruta do milagre. Tá vendo aí? Olha como essa planta ficou. E essa planta, eu quebrei a cabeça com ela para ela ficar assim, até eu acertar. Aqui, ó, nós estamos vendo que é uma frutinha que já madurou demais e já secou. Então eu vou vir aqui com ela, ó. Daqui a pouquinho tem muda. Pessoal, sabe quanto chega uma muda dessa, nessa situação aqui, que essa tá, chega a 150 a 200 reais uma muda dessa. Eu não sei, é um pouco difícil de cuidar dela, porque essa frutífera é uma das únicas frutíferas que eu vejo aí que ela precisa de pouco sol. Enquanto você deixar a sua no sol, os frutos vão cair, mesmo você fazendo essa ótima adubação que eu te ensinei, os seus frutos não vão vingar. Agora eu quero mostrar para vocês aqui, ó, focando para vocês ver que tanto de botão floral essa planta ainda tem, gente. Olha que incrível. Isso aqui, ó, que vocês estão vendo, esses botãozinhos pequenininhos aqui, ó, tudo é botão florais. Olha na ponta dessa haste aqui, mostrando para vocês. Olha aqui que tanto de botão floral ela tem de cima embaixo. Preste atenção nesse outro galinho aqui, pessoal. Agora olha o tanto de fruta que essa planta já soltou. Então, faça isso.
com a sua fruta do milagre. Não deixe ela torrar no sol. Dá ela pouco sol, porque essa planta, eu custei a descobrir que ela é de meia sombra. Apesar de ser uma planta muito cara aí no mercado, pode pesquisar que ela é cara, né? Você pode, se quiser, pode estar fazendo suas mudas aí até para vender, apesar que eu não faço isso, tá? Eu faço as mudinhas, mas eu faço por hobby, eu gosto demais de fazer essas mudinhas. E se você gostou, deixa aí aquele like maneiro para ajudar o canal Vida Verde, para ajudar o Edson Silva. E eu esqueci de perguntar no começo do vídeo, eu vou fazer uma pergunta só para você que está me assistindo até agora. E responda aí no comentário para mim, de onde que você está assistindo o Edson Silva agora com essa top adubação aí, ó. Olha esse merengue, pessoal. Olha que planta linda. Chegando um pouquinho mais de longe para vocês verem. Essa é a fruta do milagre. É uma fruta muito cara no mercado. Então vale a pena. Essa planta eu custei a fazê-la desse tanto de fruta. Porque eu adubava, mas deixava ela no sol pleno. Agora eu deixo ela em meia sombra. O que é meia sombra, Ed? Deixa ela pegar um pouquinho só de sol, não deixa ela pegar aquele sol quente, aquele sol total, tá bom? Se você gostou aí e achou útil para você, deixa aí aquele like e vai aí aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.